E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, e hoje eu estou aqui fazendo um unboxing digital. Eu estava prestes a gravar uma gameplay com o senhor Lucas, que está aqui comigo, o Araújo. Fala, galera. Só que não vai ter gameplay agora, não. Só que a gente não tem as cartas para fazer a gameplay. E aí eu lembrei que eu tenho pacotes de dragões soberanos. A gente precisa de várias coisas para gravar um Naganadel, Quagsire com o Wailord. Eu preciso da boia, eu preciso do Quagsire. E é isso, eu não tenho essas cartas. Então, já que eu tenho aqui, eu não tenho nada na minha coleção dessa coleção, aproveitei para fazer uma pseudo-simulação de Booster Box de Dragões Soberanos, já que é uma coleção premium, né, e tudo mais. Então, enquanto isso, a gente vai abrindo, a gente vai lembrar vocês do Special Event de Campinas, que vai ser o primeiro grande evento desse ano, de 2019, aí na nossa temporada do competitivo. O Lucas, infelizmente, não vai poder vir, porque ele tá longe, né, tá lá na França e tudo mais, mas de restante, nós que estamos aqui no Brasil, cara, é meio que imperdível, sabe? E principalmente se você for de São Paulo ou região, cara. Não tem como perder esse evento. Vale lembrar que ele vai dar a premiação em dinheiro, hein, velho? Milão pro primeiro colocado, assim, ó, pá, milão. Então, tipo, acaba que é um evento que tá te dando premiação em dinheiro. E a pontuação dele, pra você entrar no ranking, é como se fosse um regional. Então ele te dá 150 CPs. E isso é muito CP, né? 200 CPs. É 200? Ah, mas e o regional é 200 também agora, né? É 200 pro primeiro e 160 pro segundo. Eu tô desatualizado, eu peço até perdão aí quanto a isso. O Lucas, que é um cara que, né, tá aí na escada aí de tá nos rankings aí latino-americano, ele tem mais noção disso. Mas aí o regional também atualizou, né? Ele dá o mesmo ponto de um regional, correto? Isso, o SP dá o mesmo ponto de um regional. Tipo, e o regional também, então, subiu pra 200, né? Uhum. Só que o SP geralmente não dá grana. Esse que tá sendo organizado pela Playground e vai dar grana, tipo, é muito melhor de se jogar, né? Eu tô meio até chateado que eu não vou poder jogar. É, vai ser interessante, fora que vai estar lançando ali, e inclusive o Wailord vale nesse torneio, é um ponto válido pra você que gosta de controle, já tá pensando até mesmo nesse deck que a gente tá querendo aqui gravar e tudo mais, já que se você conseguir bater com o GX do Wailord com as energias a mais, é um rolê muito louco, entendeu? Então, tipo, você praticamente finaliza a partida ali no seu próximo turno, seja movendo ou finalizando ali os daninhos ali e tudo mais. Mas é, vale o Wailord, então é um meta meio que interessante, sabe? Porque é um meta que tá todo mundo acostumado com o Wailord. E vai ter vários e vários eventos de lançamento. O pré-release é meio limitado, tá? Então, tipo, fica esperto pra você que já está indo pro Special Event, pra você não ficar de fora, porque somente 64 vagas pra jogar o pré-release de Sol e Lua 9. Então lá já vai estar tendo vários eventos, distribuindo boosters dessa coleção e tudo mais. E, inclusive, a Playground me autorizou, falou que pros padrinhos, todo mundo que for padrinho, eu vou estar podendo dar alguns brindes da coleção nova já, né? Que, tipo, vai ser booster e outras coisinhas ali que eu vou dar um jeito de arrumar pra vocês. Então, quem for padrinho do canal, fica à vontade pra falar comigo e cobrar o brinde, tá? Que eu vou estar dando o brinde pra vocês e vai ser bem da hora, porque com certeza vai conter um booster da coleção nova já e mais algumas outras coisas. Então, é, diversas vantagens, eu recomendo que vocês assistam o vídeo do Special Event. Quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, o vídeo do Special Event já vai ter sido lançado. Então lá vai estar todas as informações com o site do domisprint.com.br, onde você vai poder fazer a sua inscrição e tudo mais. Lucas, já abriu muito booster no online? Ah, já abri bastante, viu? Geralmente eu não saio feliz. Entendi, eu também não, cara. É isso que eu tô triste aqui. Mas vamos lá, hein? Boias e Quagsire. Primeirão booster. Rasguei aqui o Charizard, que não é dragão, mas tá aí na capa do Dragões Soberanos. 6 cartas só, né, cara? Tem mais essa. É meio dramático. Mas essa coleção tem umas cartas legais. Altaria é uma carta legal. Mas acho que Altaria não. Altaria não tinha, não. Olha, ela veio o Olo. É porque ela vem num deck inicial, se não me engano, viu? E eu tenho ela da versão no deck inicial. Aqui não é Olo. O Tortunator é uma carta muito boa, que nunca foi atropelado. Eu gosto do Kyurem, cara, arte do Toki, eu acho esse ilustrador fantástico, eu gosto muito do traço dele. Ele devia ser o próximo Ken Sugimori, sabe? Eu acho que ele faz um traço original, só que moderno, sabe? Do Ken Sugimori parece que é uma coisa mais antigona, com pouca coloração. Não é que não seja bom, sabe? Porque, tipo, é o que a gente cresceu vendo, né, até aqui. Mas é que o Toki é muito fera, velho. Olha esse Komoo aí, ó. Meu Deus. Sei nem o que isso faz. Tô começando a preocupar já. A gente tá aqui fazendo a simulação de Booster Box. Como seria uma Booster Box? Olha lá, o Silic Shifu, que não é a nossa boia. Altaria GX, que a gente... Sei lá. Uma Ultra Rara na box. Aê!
Aí, tipo, essa coleção, ela sai ultra rara de uma forma um pouco mais fácil. Por quê? Porque tem poucas ultra raras. O Blaziken, por exemplo, é uma péssima carta de tirar, porque ele vem no deck inicial, entendeu? Aí vem dois. Ah, eu não sabia que tinha deck inicial dessa coleção, na verdade. Não tem deck inicial dessa coleção. Porém, no deck inicial da coleção Sailor 8 vem ele. Ah, entendi. Ah, então. Olha aí o nosso garoto. Que beleza. Esse vai jogar ainda. Vai, né? Olha, se não achar os Quagsire, cara, que ache pelo menos a boia, vai. Segundo Ultrarara. Mais uma Ultrarara. Troca uma Ultrarara por uma boia. Nossa, que isso. Abre boia, abre boia. Olha aí, nossa Zinha. Um Suablo Reverse. Dessa vez nem vibrou, hein, cara. Nem virou ali. Tipo assim. Acho que a gente tinha que explicar pra galera o que a boia faz, né? Senão a galera vai ficar boiando. Meu Deus, cara. É o dia inteiro. Você, quando você junta com o Ada, fica desse jeito. Ah, os treinos é 100% alegria, né? Olha aí, última chance do Blaine. Que beleza. Que carta top. Carta fera. Não, vai vir uma boia, não vai? Pelo amor de Deus. Uma boia, pelo menos. Ó, veio o Zygarde ruim, hein? Eu gosto dele. Tem gameplay no canal? Tem gameplay no canal. Tem gameplay até em outros canais do jogando com... Acho que eu fiz uma gameplay contra o Chuck no canal dele com o Zygarde ruim. Ele tava de Malamar Meta. Nossa. Claro que o Zygarde passou o carro, né? Porque não tem como perder pro Zygarde, não. Cara, Grifo de Dragão. Meu Deus, não vai vir, cara, as treinas aí. E o pior é que nos unboxing real, velho, eu abro muito isso. Cara, uma boia ultra rara. Boia dourada. Victini. É engraçado esse booster BR que só vem 6 cartas, eu fico esperando desvirar o resto, sabe? Caramba, velho, que dramático, não vai vir nenhum Quagsire. Que loucura. É, acho que essa coleção não fez muito sucesso pelo fato de não ter muita carta boa. Mas a gente agora tá jogando, por exemplo, tá tentando fazer uma gameplay onde é totalmente necessário as cartas dela, né? Ah, mas aí tem um Quagsire que é raro, não rolo. A boia que é incomum. Essa coleção é equivalente a Shiny Legends, né? Aham. Uhum. A Shiny Legends tinha Zoroark, um monte de Shiny legal, que mesmo se não jogasse, você queria ter. Acho que essa coleção deixou um pouco a desejar. Olha o Zygarde ruim aí, ó. Topper. É ruim mesmo, hein, bicho? Não, mas... Não, ele bate vintão, velho. Vintão, né? Vintão ou 30? Nem lembro agora. Vintão, o Hitmonchan batia na base 7. Mas ele bate e não deixa recuar, né? E aí? Mas tinha plus power naquela época. Então, mas agora tem Altaria, né? Olha aí, tinha um Salamence Rainbow. Que beleza. Troca por boia. Não, a boinha vai tirar, não é possível. Caramba, velho. A gente não tá abrindo nem as trainers. Tô extremamente frustrado. Cara, nenhuma boia em 36 boosters vai ser bizarro. Sério, eu vou ter que... A Pokémon tentou forçar a galera a jogar dragão, mas tirou a dupla colorida de dragão. Mas com a dupla... Olha a boia aí, rapaz. Uma boia. Caramba, eu acredito, hein? Qualquer coisa, vai vir mais uma boia, vai. Agora que vem a primeira, onde passa a boia, passa a boiada, né? É, meu Deus, caramba. Que horroroso. Quagsire não vem, né? Não tem Quagsire. Ah, mas a gente joga Mutsuite, né? Suíte de energia e Mutsuite. Precisa de 3 boias pra gente jogar com esse deck? Não, duas dá, mas uma vai ser o suficiente. Tem que ser, né? Não, mas eu vou abrir a segunda, é porque a segunda vai vir dourada, secreta, rara. Vai vir uma secreta e uma normal no mesmo booster. Aí ia ser top, viu? Nossa, não ia reclamar, não. Nossa, que porrada que eu tomei de Swablo já abrindo na minha cara. Bom... Por favor, jogo, não é possível, cara. Charizard, yes. Tipo, que da hora, abriu um Charizard, trocou por boia.
Ai, ai, não vai vir não, Boia hein? secreta. Nossa, mas deck de Gardens estão montando, hein? Não queria desanimar você, mas... É agora a boia. Duas boias, duas boias, duas boias. Olha a boia aí. Secreta rara, fi. Fazer Gyarados com Elord e o não damage. A única coisa que eu consegui aqui hoje... Foi uma boia. E três Whoppers, Whopper, não sei. Três lanches do BK. Isso. Cara, será que eu consigo trocar? Eu tô muito do cara. Galera, Dragon Majestic aparentemente não é tão legal assim, nem na vida real. Mas eu gosto de abrir Dragon Majestic na vida real, velho. Foi só aqui no online que foi ruim, cara. Eu tô chateado com a minha experiência. Eu abri só Altaria, né? Salamence. Acabou que veio três Ultra Rara mesmo. Veio dois Ictine. Veio mais ou menos o loot de uma Booster Box normal, BR. Só que... não abriu o que eu queria, né? Acontece muito. Por isso, galera, invista em cartas avulsas. Quando você vê um Quagsire passando à sua frente, não pensa que tá caro, não. Que ele tá, na verdade, é barato demais. Que esse trem não sai. E se você não abriu, se você não abriu o booster de Dragon Majestic ainda, não abra. Não, as box premium que vem eles são bem interessantes, pior de tudo. Porque pelo menos eles acertaram e fizeram igual o Zoroark. Você não vai ficar abrindo Shiny Legends atrás do Zoroark GX. Você vai lá e compra a box do Zoroark GX. E tem a box de todos os GX da coleção, sabe? Então, tipo, é honesto, sabe? E aí depois você abre o booster e vai tirando essas coisinhas aos poucos. Sai muito trainer nos boosters comum, sério. Porque o booster físico, pra quem acompanha os unboxings, sabe que é bem diferente desse unboxing online. Mas, paciência, não foi hoje. Então é isso, encerro aqui, meio chateado pro meu unboxing de Dragões Soberanos. Mas, eu não desistirei, eu vou achar essas cartas por aí. Amém? Amém. Amém. Então vamos. Espero que todos vocês tenham gostado, pessoal. A dica de hoje é cartas avulsas é o que rola, entendeu? Cartas avulsas. Vá direto ao ponto. Compre exatamente o que você precisa. Complete a sua lista. Playgroundsp.com.br. É isso. Primeiro link na descrição desse vídeo. É isso. Valeu. Tamo junto, Lucas. É nóis. Valeu. Até a próxima, pessoal. Que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. Aquele abraço. E, bro, Fish dos Brothers pra encerrar. Bro, Fish dos Brothers. Cadê minhas cartas?